E sejam bem-vindos a mais um vídeo nele, o Keydrop, galera. O melhor site que existe no mundo inteiro para abrir caixa de CS, não tem como. Hoje eu vou começar com uma caixinha muito cara e depois eu vou para batalhas dessa caixa. Eu acho que é a caixa Vice. Essa caixa Vice aqui eu tenho gostado muito dela ultimamente. Se eu pegar a Vice aqui, eu já vou ficar muito feliz, mas é uma chance baixa. Eu vou abrir uma caixa para ver o Keydrop e depois eu vou fazer batalhas com essa e algumas outras caixas, porque daí é mais divertido. Peguei uma gutzinha, Lore. Tudo bem, beleza, vou vender. Galera, colando aqui em Case Battle, né, as batalhas, tem, na minha opinião, a parte mais legal do site, inclusive batalhas de graça que você pode participar. Tá vendo esses bilhetes grátis aqui? Cara, entra no Keydrop, o link tá na descrição. É o melhor site que existe. Você pode colocar o código LUGIN pra garantir 10% de bônus no depósito. E também pode pegar aqui as batalhas grátis ou criar batalhas, que é o meu caso aqui. Eu vou fazer uma batalha, meu irmão, com a luva Vice. Essa luva, na minha opinião, é a luva que eu não tenho ainda, que eu gostaria de ter. E se eu conseguir dropar uma dessa aqui na batalha contra o bot, melhor ainda, irmão. Eu pego a minha luva e pego todas as skins que o bot dropar ou outra pessoa. Eu coloquei o bot pra ser mais rápido. Gut versus Gut. Gut Lore tá vencendo. Galera, na esquerda estão as nossas skins. Temos que torcer pra vir uma skin melhor que a dele agora, porque essa flip que ele pegou me lascou, mano. E... duas flips, ele... Nossa, aí quebrou. Essa caixa Vice, ela não decepciona, meu amigo. Sempre dropa coisa boa. Dessa vez só não dropou pra mim, né? Dropou pro bot. Ó, coloquei dois bots, mano. Agora vou batalhar contra dois bots ao mesmo tempo. Se eu pegar a maior parte das skins boas, eu ganho todas. Começamos mais ou menos, né? Gutzinha não é a melhor skin possível. Vai. Vamos ver? Nossa, duas guts. Caraca, de novo duas guts, mano. O que tá acontecendo, cara? Vai, desempata. Gut! A minha Gut foi a melhor. GG, cara. Ganhamos com Gut. Só dropei Gut. Como assim, cara? Não, na moral, essa batalha não valeu, cara. Só tá dropando Gut. Eu vou colocar duas Vices e finalizar com uma Lore. Vai. 1x1, mano. Tensão. Duas Vices e a caixa mais cara no final. Tudo vai ser definido na caixa Lore, eu tenho certeza. Pimba, Gut. Padrão, mano. Padrão. A Vice tá dropando Gut. Vamos ver se agora vem uma faca que não seja uma Gut, por favor. Gut. Tudo bem. Tudo bem. Agora tudo vai ser decidido na caixa Lore. 3, 2, 1. Pá! Luva, não, mano. Perdi. Até agora a Vice não dropou nada decente. Eu vou criar a mesma batalha com 3 Vice agora, na verdade. Agora é pra vencer, velho. Pra vencer. 4 caixas. Vencer na Vice já. Na Vice. Dropar uma faca muito boa. Vai. Gut. Padrão. Beleza. Na segunda. Gut de novo. Vamos ver? Vamos ver? Não, não foi. A Vice logo ali embaixo. Na terceira Vice vem uma faca boa. Ou a Vice. Vai, vai. Nossa, velho, veio só Gut, mano. Meu Deus do céu. Tudo vai ser decidido na caixa Lore. Ainda não tá decidido. Vai. Pimba! Aí lascou, aí lascou. Eu vou fazer uma batalha com uma caixa só, bem direto ao ponto. Se eu dropar a melhor skin aqui, eu levo as 4 skins. Por favor, Keydrop, me dá uma skin boa. Vamos ver? Ganhei! Deixa eu tentar uma maluquice, mano. Vou abrir uma Lore. O que cair aqui, eu vou jogar no upgrade. Tomara que já venha uma skin boa pro upgrade ser treta. Ai, caraca, se ficasse na Carambit ia ser muito bom, mano. E agora vem o upgrade. Não foi uma skin muito boa. 43% de chance. Vai dar bom, vai dar bom. Isso, beleza, flipzinha. Vou vender essa flipzinha. E vou agora mudar um pouco o esquema aqui da batalha. Vou colocar só duas Vice e duas Lore. Se alguém dropar uma coisa boa na Vice, já tá meio caminho andado. Mas é na Lore que vai decidir, velho. Quero dropar uma faca boa aqui na caixa Vice. Pimba, Gut. Caraca, o cara dropou Talon, mano. Pô, essa Talon tinha que ter vindo na minha, mano. Tá maluco, velho. Uma flipzinha. Não tá muito bom, mas também não tá muito ruim. Agora as duas caixas Lore pra decidir, velho. Vai. Luva horrível, mano. Luva horrível. Tudo ou nada na última caixa Lore. Vamos ver. Vai, vai. Ah, mano, essa luva horrível não, cara. Se eu perder essa batalha aqui, eu vou estar ripando. E olha que essa ripada foi triste, cara. Porque, na moral, eu tava muito bem nas batalhazinhas, velho. F total se eu perder essa daqui. Vai, caixa da medusa. Vai. Hã?
Faquinha, perdi. Não é sempre que dá pra ganhar, né? Caraca, velho, vacilei demais, mano. Eu acertei um upgrade super foda, ganhei algumas batalhas, ganhei uma batalha de mais de $1,000, mas perdi as batalhas mais fáceis, mano, que era pra ter ganhado. Bom, galera, o Keydrop é um site comprovadamente justo, que você pode vir aqui e analisar o algoritmo, realmente, tudo que acontece aqui. Tem o Probably Fair por trás, tá ligado? As coisas são seguras. Tem gente que comenta, ah, Luquinha, você sempre ganha. Hoje, tomei um hip aí de $2,000, mais ou menos. Vou fazer um upgrade aqui, cara. Tentar pegar uma faca, alguma coisa. Deixa eu ver. 5% de chance? 10% de chance. Será que a gente acerta? Vai. É o recomeço. Ah, mano. Agora ripei, velho. Agora ripei. O que eu ganhei na última vez que eu vim aqui, eu perdi hoje. Vou voltar em breve. Vou colocar $1,000 aqui na minha conta do Keydrop. E vou tentar transformar essa grana em muito mais nas batalhas. É muito difícil de dar errado nas batalhas. Hoje deu, velho. No mais, é isso aí, então, galera. O código Luguin dá pra vocês aí 10% de bônus pra vocês tentarem a sorte. Não vou mentir que às vezes as coisas desandam. Então, não coloca mais do que você pode perder. Coloca um valor pequeno. Pode depositar com todas essas formas aqui de depósito. Tem as skins, pix, cripto, boleto e tudo mais. A gente se vê na próxima. Valeu, Keydrop. O site é bom. Eu me lasquei hoje, infelizmente. Tamo junto. Até a próxima. Falou.